Cachorro quente no Chile, o famoso completo. Estava no bairro Inês Soares, muito charmoso e arborizado, pertinho do metrô. Caminhando por lá, encontrei o Martina Market, uma padaria artesanal que também oferece muitos lanches. Entre eles o completo cachorro quente chileno e também muitas opções veganas. Eu pedi o completo italiano, que além de tomate, vem com abacate, muito tradicional por lá. Estava muito delicioso, como você pode ver no vídeo. Acompanhe o Mundo em Lanches para mais dicas de gastronomias regionais.